Gente, vou mostrar aqui, olha. Aqui é o rancho. Aqui, ó. Olha o churrasqueiro aqui. Tá no ponto, hein? Tá, já tá queimando tudo. Aqui é a parte da lateral da casa, ali a dona Fátima. Aqui a parte de trás da casa. Tá organizando ainda. Aqui a parte de baixo, onde tá ali as frutas que plantamos, né? Comendo a minha meia rasgar. É, né? Por quê? Tô comendo a minha meia rasgar. Se ela rasgar, como é que eu vou comprar outra? Aqui é a casa. Minha cozinha. Um quarto aqui, outro quarto. Um banheiro. Aqui. Deixa eu mostrar aqui a parte de cima pra vocês. Ui! Ai! O joelho doeu. Aqui tem a parte de cima ainda que vamos fazer. Lá é a vista.